A corrente tá grande, tá caindo, não sabe o que fazer, precisa tirar um dente, não sabe como é que faz? É pra ensinar como é que tira um dente de corrente. Sabe como é? Bora pro vídeo. Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, sabadão, como sempre, dia de dicas e conteúdos pra vocês. A dica de hoje, rapaziada, é uma dica bastante importante pra você que, tipo, tá afim de diminuir sua corrente da sua bike por motivos, não sei se é o motivo, talvez seja muito grande, você quer diminuir, ou talvez seja ruim, você quer trocar, mas não sabe como é que é abrir ela, você não tem a chave específica. Para quem não sabe, existem chaves específicas de tirar corrente, tá? Mas elas são caras, ok? São de 100 reais para cima, uma mais ou menos boa, tá? Tem de menos, tá? Menos valor, mas vamos por mim que não vale a pena, porque a gente tinha uma chave dessa de corrente aí, só que a gente foi usando ela para tentar abrir uma corrente e terminou que ela não aguentou a pressão e quebrou e nem tirou nada da corrente. Então, hoje eu vou ensinar vocês como abrir uma corrente, tá? De um jeito não tão fácil, mas é um jeito prático que funciona, tá? Sempre funcionou e sempre vai funcionar. E com coisas que você tem em casa, beleza? Vamos lá pro vídeo agora? Rapaziada, é só um adendo aqui, tá? Essa aqui vai ser a corrente que eu vou fazer a demonstração de como tirar um pino, tirar um elo, ok? Mas aqui para mim vai ser um pouco mais fácil porque minha corrente está solta, tá na minha mão. Posso apoiar ela em cima da bancada, posso apoiar ela no chão, posso apoiar ela em qualquer lugar que eu queira. Se sua corrente está na bike, você quer tirar ela da bike, você não vai ter essa opção de estar com ela na mão aqui e apoiar em cima da bancada. Você não vai ter essa opção porque ela vai estar na bike. O que é que você faz? Você tira a corrente toda, você tira ela da coroa, tira ela do cassete, tira ela do câmbio, você abre o seu câmbio, tira ela do câmbio, para que ela fique o máximo possível sem estar presa em nada. Tá? Então desse jeito você vai conseguir apoiar algum lado dela no chão e vai conseguir fazer essa manobra que eu vou mostrar a vocês. O que você vai precisar para fazer isso? De coisa simples, tá? Você vai precisar de um prego, um parafuso, não importa muito, tá? uma porca normal, não importa o tamanho, seja grande ou pequeno, não importa quem passa o pino da corrente aqui dentro, e o bom e velho martelo. Pronto, você vai precisar disso para tirar um elo da sua corrente. Só que muita gente acha que é simples, só chegar, colocar o prego no pino e bater. Não é bem assim não, tem um macetezinho, uma dicasinha que vai sair bem mais fácil, tá? André vai agora aqui filmar as minhas mãos, ok? Vou mostrar como é que eu vou fazer e você vai seguindo aí em casa também no passo a passo. Galera, como eu falei, você vai precisar de um prego, uma porca e um martelo, ok? Talvez você precise de uma superfície metálica, ou uma pedra também serve, tá? Não bata em madeira ou no piso da sua casa, porque pode vir a danificar. Então procura uma pedra, um paralelepípedo ou alguma superfície de ferro, de metal, que vai certo. Outra coisa também, o prego que você vai usar, ou o prego, ou o parafuso, uma chave Phillips velha, não importa. O ferro que você vai usar, tem que ser um ferro que não envergue fácil, beleza? Ele não pode ser tão largo, tá? Ele tem que passar aqui, ó. Ele tem que passar entre o elo da corrente, suave, de boa. Porque se ele passar travando, se ele entrar muito travado, quando você tirar o pino, o prego vai substituir o pino. Então você vai ter dois trabalhos. O trabalho de tirar o pino e o trabalho de tirar o prego depois. Então deu pra entender mais ou menos, né? Então, ó, vamos lá. Vou começar aqui o processo de tirar o elo de uma corrente. Primeiramente, você vai escolher ali o seu elozinho que você vai tirar, tá? Eu vou tirar um próximo aqui. Ó, você não vai chegar primeiro colocando o prego aqui e já batendo. Por quê? Porque, como vocês sabem, esses pinos, eles são sacados um pouquinho para fora, dos dois lados. Olha, eles são sacados, eles não são rente ao elo, eles são sacados. O que você vai fazer primeiramente? Você vai, ou você apoia na porquinha aqui, ó, que também é uma boa ideia. Ó, apoia aqui. Você vem com o martelo, você vai bater nele. Entenderam? Ó, pode ver que aqui agora, não sei se tá conseguindo ver aí no vídeo, ele ficou rente. Ok? Ele ficou rente. E do lado de baixo, ó, aqui, ó, estou conseguindo ver, ele já saiu mais um pouco. Então, é do lado de cá que você vai bater, ok? Muita gente acha que é só chegar, colocar o prego e bater, que dá certo. Não dá certo, galera. Você vai ter raiva, porque o prego vai ficar escorregando, você não vai conseguir. Então, você apoia bem direitinho aqui, vem com o prego. Ó, isso aqui é outra coisa, serviço de paciência, viu? Ó, apoia o prego aqui, bem apoiadinho. Não vai de primeira, galera. Não tenta bater de primeira com muita força, porque pode ser que escapule você bater no seu dedo. Então você vai devagarinho. Quando você vê que tá saindo já, aí você continua. Ó. Praticamente já tirei o pino.
Que praticamente, não tirei todo ainda. Ele ainda tá preso aqui, lá dentro, mas aqui já saiu quase todo. Beleza? Então, a porquinha que tá aqui dentro, deixa eu pegar. Continue o processo até tirar totalmente o pino, ok? Encaixa ela aqui. Pronto. Aqui, ó, saiu. Simples. Tá. Outra dica também. Se você ainda pretende usar essa sua corrente, você quer só diminuir alguns ferros e tudo, uma dica, não tira o pino todo, tá? Não arranca ele todo. Deixa ele sempre assim, ó. Dá um zoom aqui, por favor. Deixa ele sempre assim, ó. Beleza? Porque ele assim vai ser bem mais fácil de você emendar a corrente novamente. Porque se você tirar ele todo, você não vai conseguir colocar o pino de volta, se o pino estiver todo fora. Beleza? Porque é muito difícil colocar quando ele está todo fora. Você não vai conseguir. Então, a dica que eu deixo para vocês é essa daqui. Sempre deixe ele preso em um dos lados do elo. Do elo que você tirou, ele tem que ficar preso. Beleza? Beleza. Pronto. Você já foi, já pegou sua corrente, já conseguiu tirar ela, já tirou os dentes que você queria. E agora a gente vai fazer o quê? A gente vai emendar de volta. Galera, prestem bem atenção sempre, tá? Se você não tem costume em mexer com sua bicicleta, não tem costume de estar tirando as peças, pegando as peças da sua bike, tirando ela. Se você não tem esse costume, você tem que prestar bem atenção, porque, tá? Você tem que ver aqui, ó, um exemplo. Vem cá. Ó, você não pode cometer esse pequeno errinho aqui, ó. Ó, aqui são dois elos, tá? Que não vão se encaixar. Por quê? Porque a corrente, esse elo, é para ele entrar aqui, ó. Então, se você tirar outro desse, vai ficar assim, ó. Os dois que era para entrar vão ficar igual um com o outro. Então, como é que você vai prender? Você vai ter que tirar de novo mais um. Então, presta bem atenção nisso. É macho e fêmea, galera. Macho e fêmea. É um mais largo e um mais estreito. O mais estreito entrando mais largo, obviamente. Vai ter gente falando, pô, mas isso é óbvio e tal. Cara, é óbvio. Mas tem gente que não sabe. Gente que tá iniciando agora no pedal e tal. Comprou sua bikezinha. Não tem muita condição para estar levando em mecânico, ou também não tem tempo para estar levando em mecânico, porque às vezes fica longe da sua casa, ou fica inviável para você. Às vezes é num, sei lá, em um final de semana, um domingo, tá tudo fechado. Sua corrente tá ruim, você quer trocar rápido para usar na segunda-feira a bike novo, que nem eu fiz várias vezes já. Então, você faz isso aqui, mas sempre tenha cuidado, tá? E outra coisa, se você não confia muito nesse esquema do prego, do martelo e tal, quer comprar uma chavezinha de corrente, beleza? Pode comprar. É um investimentozinho legal, porque você vai ter sua chavezinha ali de abrir sua corrente, beleza? Mas não compre coisas tão baratas, tá? Porque como é um negócio que você vai estar fazendo força ali, pode ser que a rosca da chave venha a remoer, você vai ter mais dor de cabeça, mais raiva, vai gastar dinheiro à toa, entre aspas. Então, ou você compra uma coisa boa, ou você não compra. Tá usando bom e velho martelo e prego que funciona, não tem erro. E outra coisa também, que eu indico a vocês, muito, indico muito, para parar de ter essas dor de cabeça de estar tirando sempre a porra do pino com um prego, um martelo ou a chave, sempre é uma luta. O que você vai fazer? Você vai fazer o melhor investimento da sua vida em relação à bicicleta. Você vai comprar uma emenda de corrente. O que é uma emenda de corrente? Uma emenda de corrente é isso aqui, ó. Isso é uma emenda de corrente, tá? Como é que funciona uma emenda de corrente? Eu vou mostrar agora na bike de André, ou na minha que as duas tem. Vou dar um exemplo ali na bike como é que funciona uma emenda de corrente. Vem cá. Então, galera, o elo de corrente, a emenda rápida de corrente, ela funciona da seguinte maneira. Não sei se eu vou conseguir tirar de André aqui, porque às vezes esses bichinhos apertam tanto que pra tirar na mão é praticamente impossível. Mas, ó, vocês estão vendo aqui, ó, que tem um pinozinho aqui vazado, ó. A emenda de corrente funciona assim, é dos dois lados, do lado de cá também é a mesma coisa. Você vai passar esse pino aqui atravessando, tá aqui, e o de lá atravessando aqui. Você vai unir os dois, um de um lado e um do outro. Pô, não tô conseguindo tirar porque, infelizmente, na mão não vai, tem que ter um alicatezinho. Mas... Porque também ela tá meio enferrujada também. Precisa de óleo. Chuva. Muita chuva por aqui, complicar as coisas. Mas vocês entenderam mais ou menos como é que funciona uma emenda de corrente, né? É um jeito rápido, tá, de você tirar a sua corrente, desde que você tenha a ferramenta certa, um alicatezinho, que não vai, porque aqui tá bem travado aqui. Se ela estiver lubrificada, bem limpinha, sem ferrugem, ela falha a mão também. Fica fácil de tirar. Então é assim que funciona uma emenda de corrente, tá? Se você acha que pra você é um bom investimento, tá, que você, quando você vai lavar a sua bike, da manutenção da sua bike, você tira a corrente todinha pra lavar,
deixar perfeitinha, tudo bonitinho, é uma boa opção, é um bom investimento. Tá? Você compra o minério corrente, que é barato. É 15 reais, 20 reais da KMC, da Shimano. É barato, não é caro. Então, só se atentem na quando você for comprar, na velocidade do seu cassete, tá? Porque correntes de alguns cassetes são mais finas ou mais grossas do que outros. Então, aí ainda tem que ser compatível. Então, quando você for comprar, você fala, pô, eu quero uma emenda de corrente para uma corrente de 8 velocidades. O aparelho vai vender a corrente, o elo certo para você. Então, é isso. É um bom investimento, tá? Você tira ali na mão, não precisa estar batendo toda vez, quebrando cabeça. E é uma coisa simples e barata, que ajuda muito, facilita muito a sua vida. Bora fechar a corrente? Bora lá. Galera, vamos lá agora a parte 2. Ou seja, a gente não separou a corrente, agora a gente vai emendar de volta. Caso você não tenha comprado a emenda de corrente, você vai precisar fazer isso. Como é que você vai fazer? Aqui ficou aberto já, tá? De quando a gente tirou. E aqui também já ficou no grau. Você simplesmente vai encaixar aqui. Você vai... Peraí, deixa eu segurar aqui direito. Você vai encaixar aqui. Ó. Beleza. Já ficou semi-preso para você se vir de gabarito. E aqui é a coisa mais fácil do mundo. Você vai, de novo, colocar a porquinha em uma superfície sólida, tá? Martelinho. É muito fácil. Ela vai ficar dura, tá? Quando você pegar, é normal. Como é que você vai evitar para ela não ficar dura? Você vai simplesmente fazer isso, ó. Força com a mão aqui, ó. Pra frente e pra trás. Pode forçar com sem medo, tá? Aqui e aqui. E vai ficar molinha, perfeita. E olhando aqui, não dá nem pra ver qual foi o que a gente tirou. Porque ficou perfeito, porque esse é o jeito certo de fazer. Lembre-se sempre, quando for fazer isso, nunca faça em uma superfície reta. Tipo assim. Aqui é reto, tá? Nunca faça assim. Nunca. Por quê? Porque aqui não vai ter espaço do pino passar um pouquinho pro outro lado. Ele vai ficar muito aqui e vai ficar reto aqui. Além de ficar travando duro, corre o risco da corrente estourar, arrebentar. O elo ir pro lado e arrebentar. Então, esse foi o vídeo de hoje, tá? Um videozinho rápido. Um videozinho simples também, mas que muita gente tem essa dúvida de como abrir uma corrente em casa. Então, se você gostou do vídeo, tá? Se inscreva no canal, deixa o seu like aí, curta o vídeo, compartilha aí para aquele amigo seu que vive quebrando cabeça, abrindo corrente do jeito errado, torando no alicate e depois remendando. E muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu, é nóis.